essa sessão virtual em relação ao voto do ministro Marco Aurélio, no caso, fui eu que pedi o destaque. Quando vi na proposta de Vossa Excelência, e adianto que não sou contrário a ela, eu estou de acordo e não vejo a diferença entre o ambiente virtual e o ambiente físico. Não há porquê se destacar um processo e não se resguardar os votos lançados. RE 1.276.977, ministro Marco Aurélio, revisão da vida toda, eu pedi destaque. Então, todos estes processos que foram pedidos destaques no ambiente virtual e que já há voto lançado do ministro Celso de Mello e do ministro Marco Aurélio, seguirão a regra, se eventualmente aprovada, de hoje. Ou seja, os votos lançados em todos eles valerão. Exato. É isso? Exato. Eu estou de acordo.